Estamos de volta com o Brasil, gente. Para você, uma grande operação da Polícia de São Paulo, como sempre tem, né? Uma vida é uma vida, seja policial, seja dono de empresa, seja advogado, seja gari, seja porteiro, enfim, é um cidadão que perde a vida. Foi um policial da rota, já estavam chamando o cara de atirador de elite, mas pelo jeito não é bem isso. Tem a foto de identificação do cara. Quem tiver a informação, por favor, diz que denúncia, mas com um detalhe. Tá? Você vai ter a sua identidade preservada e, óbvio, não podia ser diferente. Doutor Arthur, chamaram o cara de atirador de elite. Será que foi o chamado tiro do capeta? Ele acertou sem querer? Porque de elite não sei se ele tem alguma coisa. E se tem detalhes sobre esse cara que a polícia está procurando. Delegado-geral, doutor Arthur, super competente, falando com a gente aqui. Pois não, doutor? Boa tarde, Datena, boa tarde a todos. Não, esse criminoso covarde, ele não tem nada de elite. Ele é um segurança ali de uma boca, né, que a gente chama vulgarmente ali, de uma biqueira, que vende drogas. E no momento que a viatura da rota chegou no local onde os policiais iriam desembarcar, ele covardemente efetuou um disparo. E esse disparo atingiu dois policiais, um ferido na mão e outro, infelizmente, o soldado Reis, o qual rendemos nossas homenagens aí, foi né, morto naquele momento. E depois eles correram, né, mas foram identificados posteriormente com a operação que se deflagrou. Bom, essa grande operação não tem hora para acabar, acho que o objetivo é pegar o cara e pronto, acabou. É melhor ele se entregar, seria muito melhor para a saúde dele se entregar, não, doutor? Trocar tiros com a polícia não vale a pena, porque ele não vai dar sorte pela segunda vez, não é? Com certeza não vai, né? O que ocorreu mostra a covardia dele, né? Ele não esperou os policiais desembarcarem e enfrentou. Ele simplesmente efetuou um disparo numa condição privilegiada de cima do morro e atingiu o policial e depois se evadiu. Mas na quinta-feira à noite mesmo, quando o secretário já me acionou, eu conversei com o coronel Cássio e ele já estava indo com todas as forças lá para o litoral, que já estava acontecendo uma operação, por isso que as viaturas de rota estavam lá. E nós também fomos com nossos grupos especiais e as equipes de investigação do DENTER 6. E antes do meio-dia de ontem, nós já tínhamos identificado os autores, inclusive ele, que ainda está foragido. Dois dos autores que estavam no momento foram presos, e outros indivíduos ali que colaboravam com o tráfico também foram presos em flagrante ainda ontem, e a prisão convertida em preventiva na data de hoje pelo judiciário. Tomara que não soltem o cara, né? Mas o judiciário entendeu que a prisão preventiva devido à periculosidade desses caras aí. São de alta periculosidade. Esse cara, o nome dele, ele é ligado ao crime, ao crime organizado, enfim. Qual é a capivara dele, doutor Arthur? Ligado ao crime organizado, o indivíduo já tem passagem pela polícia. É um criminoso contumaz ali e covarde, né? Pelo que ele fez, dá pra gente saber disso, né? Que ele não quer o confronto, ele quer se valer de uma posição privilegiada para atingir os policiais que estavam ali trabalhando, mas com certeza ele será pego em breve. Esse cara tem crime de homicídio nas costas já? Homicídio não, esse que nós sabemos é o primeiro, pode até ter, né, que a gente não tem conhecimento ainda, obviamente as investigações estão prosseguindo ali, as operações tanto da Polícia Militar ininterruptas, quanto da Polícia Civil prosseguindo, ontem tivemos outras ações, hoje tivemos uma prisão importante também de um indivíduo que matou um policial em 2016, covardemente também, esse indivíduo foi preso hoje, então a gente não tem tempo nem hora para acabar as operações no litoral, que é uma prioridade do governo, do nosso governador Tarcísio, secretário da EIT, priorizar o litoral e o centro de São Paulo. Obviamente, a gente tem o estado todo para cuidar, mas a gente vai tratando as localidades um pouco mais delicadas. Esse cara tem que tomar cuidado, porque ele não é atirador de elite, mas a polícia desceu um monte de atirador de elite lá. Então, é bom se entregar. E depois, quando se entrega, chorando, borra as calças, é assim que acontece. Relação ao centro de São Paulo, essas operações começaram quando e como é que vai ficar o centro de São Paulo? Porque não dá mais para ter o centro dominado por bandidos, chega disso, né? Eu tenho visto que a Polícia Civil tem feito investigações,
prisões e apreensões, que eu acho que isso é o principal, viu, Arthur? Não deixar a droga chegar na mão do traficante, cortar o fluxo do fluxo, o fluxo da droga para o fluxo. Abastecendo o cara não vai ter droga para vender. Então, isso já é uma parte inteligente dessa operação. Mas, enfim, como é que vai ficar essa operação do centro, que parece que o Tarcísio já determinou que é agora ou nunca, né? Não, é empenho total, né? É uma bandeira do governo, como eu disse, o nosso vice-governador está encabeçando essa operação e todas as forças de segurança, Polícia Civil, Polícia Militar, GCM. E nós tivemos uma grande operação em meados de junho, onde prendemos 16, 18 pessoas, e isso deu ensejo a outras investigações. Sábado passado também efetuamos uma grande operação, que prendemos traficantes, 16 traficantes, mais dois procurados pela justiça. E no meio dessa semana nós prendemos o principal traficante que levava a droga até o centro de São Paulo, até a Cracolândia. Então, nós estamos trabalhando incansavelmente. A gente já percebe os índices, apesar de não estar colado na sensação de segurança, talvez por alguns fatos que ocorrem, mas os índices já baixaram, né, no centro de São Paulo. O fluxo diminuiu bastante. Então, a gente não vai parar enquanto eu não conseguir achar uma solução. Está toda a polícia empenhada, toda a Secretaria de Segurança empenhada, para que a gente possa achar uma solução e resolver esse problema que atinge todos os moradores da cidade de São Paulo. O Felício, que é vice-governador, foi prefeito do ABC, ele não é muito conhecido, mas é um cara que tem índices muito bons como prefeito, né? E ao mesmo tempo em que essa operação está desencadeada, tem a parte social também, que é para recuperação das pessoas que são dependentes químicas, né? Porque a partir do momento que você recupera um viciado em drogas, você está tirando da rua um sujeito que o traficante vai tomar conta dele a vida inteira até ele morrer. Não é isso, Arthur? Exatamente. É um trabalho intersecretarias, né? Assistência social e todo o amparo para aquele doente que está lá, né? Obviamente tem criminosos ali, tem traficantes, mas a gente tem os viciados que são doentes, né? Então a gente tem que cuidar dessa parte também através das outras secretarias, assistência, enfim, para que a gente possa dar esse suporte e que esse indivíduo seja conscientizado, seja tratado, para que não volte para a Cracolândia, continuar usando droga, tentar uma ressocialização desse indivíduo. Então todas as frentes estão sendo trabalhadas nesse sentido. Meu amigo Arthur, delegado-geral de polícia, quando que o centro vai ser devolvido ao povo de São Paulo? Já tem uma determinação para isso, tanto por parte do governador como do vice? Tatiana, isso é uma prioridade, né? Nós estamos trabalhando incansavelmente todos os dias para que a gente possa chegar nesse objetivo. É um trabalho complexo, é um trabalho árduo, mas pode ter certeza que a gente está fazendo o máximo para conseguir esse resultado e vamos ter esse resultado em breve, né? Vamos ver no decorrer desse ano aí, é um problema que vem da década de 90, né? Então, teve que ter um diagnóstico, outras ações já foram tomadas, mas a gente vai devolver o centro de São Paulo para a população. O quão perto está de prender esse cara que matou o policial da rota lá no Guarujá? As diligências não pararam, estão incansáveis aí, e creio que nos próximos dias a gente vai ter novidade. Ele deve estar, né, agora, como é um covarde, deve estar se escondendo em algum lugar aí, mas a gente já tem algumas pistas boas aí para poder pegá-lo. Tá bom, boa sorte então, porque competência não lhes falta. Um abraço grande, Arthur. Obrigado, Atenão. Um abração. Delegado-geral de polícia, meu amigo há muito tempo, doutor Arthur Dian, quando participava do GER com ações de muita coragem. Ele não é um cara de gabinete, é um cara de luta. Está até deslocado no gabinete, mas está fazendo muito bem essas funções, como meu amigo doutor Nico, que é subsecretário ao lado do DERIT, tentando diminuir os índices de criminalidade. Essa secretaria é formada por gente de rua, né? Cássio também, que é comandante-geral da Polícia Militar. E o DERIT não é muito de falar, ele é mais de agir. Tomara que continue agindo e que dê tudo certo.